Olá, aqui é a Ângela de novo e hoje eu vou mostrar para você mais algumas configurações do tema épico. Hoje nós vamos configurar o e-mail marketing no tema épico, ou seja, essa barra aqui promocional do nosso site e algumas outras que nós iremos colocar na sidebar ou até mesmo no fim dos artigos. Então você precisa estar logado aqui e vamos clicar em personalizar. Em widgets e vamos começar pelo promocional. Vamos entrar primeiro na página inicial do site, para que a gente possa ver as mudanças acontecendo. Os textos para captura de e-mail precisam ter a ver com o tema do seu site, né? Se for, no caso, um site, por exemplo, de saúde, que fale sobre esse tipo de coisa, você pode oferecer aqui algum e-book, alguma coisa que tenha a ver com isso. Talvez algumas receitas, vídeos falando sobre exercícios físicos. Então, nessa primeira barra promocional, a gente pode tanto oferecer uma recompensa específica em troca do e-mail da pessoa que estiver no seu site, como também você pode só colocar para que a pessoa receba as suas atualizações do blog. Vamos fazer então aqui as atualizações do blog para ficar um pouco mais fácil para nós nesse momento. Vamos escrever aqui algo relacionado ao tema do nosso site, né? Vamos ver como é que já ficou. Caixa alta, ficou bem bonito. Continuo editando aqui. Eu achei que se você quiser fazer uma newsletter, né? Aqui uma caixa de captura para as atualizações do blog, então você pode deixar esse texto mesmo, né? Insira o seu e-mail abaixo para receber as atualizações do blog. Isso fica muito bom. Aqui é um aviso que você não irá fazer spam com o e-mail da pessoa. Nesse caso eu vou escrever outra coisa para ficar que eu considero um pouco melhor, mais bonitinho. Insira o seu e-mail aqui, você pode escrever, insira seu melhor e-mail aqui, você pode colocar um emoticon aqui, mais bonitinho, assine já, melhor ainda, quero receber, né, porque tem a ver com receber as atualizações do blog. O ícone, é só clicar aqui pra gente ver os ícones que nós temos e tem que fazer o login pra gente poder ter acesso. Pronto, agora a gente tem o acesso. Vamos ver o que a gente pode colocar aqui relacionado ao nosso site, tá? Você tem que colocar algo relacionado ao seu site ou ao que você está propondo ali no seu, na caixa de captura que você vai colocar. Ah! Agora sim a gente encontrou aqui o Smile, a gente pode clicar sobre ele e ele vai copiar o código e a gente vai voltar lá para preencher com o código. Vamos ver como é que ficou agora. A gente escolhe o efeito, né? Rodar, rolar. Eu acho que dissolver fica bem mais bacana no caso. Na personalização, a gente já fez isso antes, né? Desse jeito que tá aqui tá legal, mas você vai testando e vendo como você acha que fica melhor. Aqui a gente vai definir as cores. Vamos mudar aí algumas cores. Uma das coisas muito importantes para você selecionar é aqui embaixo, a última seleção que você vai fazer, que é para selecionar uma cor para a borda inferior. Assim separa essa caixa do resto do conteúdo do blog, isso é muito legal. Agora eu vou te mostrar uma extensão do Google para que você possa escolher as cores muito mais facilmente. Ele se chama Colorzilla, é só você pesquisar no Google e depois clicar aqui e instalar. Agora que ela está adicionada, você pode clicar aqui e aí você vai poder passar o cursor, né, do mouse em cima de uma cor que você queira copiar para que você cole o código dela aqui. Vamos copiar verde nesse caso. Depois a borda inferior vai aparecer. Vou ter que ligar aqui para que possa aparecer as mudanças que nós fomos fazendo nas cores aqui. A cor do fundo. É bom que seja uma cor que contraste, mas ao mesmo tempo fique legal com o seu site. Eu acho que o preto é uma ótima aqui pro cabeçalho mesmo, então eu vou copiar essa cor que tá aqui. Vou mudar a cor do widget. Pronto, a gente já tá vendo as mudanças que ocorrem aqui. A cor do fundo do formulário é aqui embaixo. Vamos ver. Você pode mudar a cor de maneira que você achar melhor. Mas eu
me acostumei com esse, eu vou deixar assim. Uma cor para o título do widget, eu acho que um branco, uma cor mais clara seria melhor. Ficou ótimo. Texto do campo do e-mail. Bom, para a gente poder configurar o campo do e-mail, primeiro a gente tem que configurar o e-mail marketing para que a gente possa estar vendo as mudanças ocorrendo. Então vamos agora para o e-mail marketing. Essa parte do e-mail marketing muita gente se confunde porque não sabe o que colocar nesses campos aqui. Mas quando você comprar o tema épico, você vai receber uma área de membros. Nessa área de membros, você vai ter acesso a essas informações e aos tutoriais, os textos explicativos. É assim, você está na sua área exclusivo do Uber Fácil, você vai descer a página inicial que vai abrir e clicar em documentação no tema. E vamos clicar aqui no número 5, configure o e-mail marketing. Aqui nos tópicos, se você colocar para mostrar os tópicos, você já vai ver com cada um dos e-mails que você pode configurar os espaços vazios. Vamos pegar um exemplo aqui, o Alwebra. Ele vai mostrar onde você vai encontrar cada um dos números e códigos que você vai precisar colocar. Eu vou mostrar agora em vídeo para você como fazer isso no Egoi. E já vai uma dica aqui, porque o Egoi é um e-mail marketing gratuito, até que você consiga obter 500 inscritos na sua lista. O que é muito bom se você estiver começando, se você estiver ainda aprendendo e-mail marketing. Então vamos entrar no site do Egoi agora, fazer o cadastro ali super fácil, rapidinho. Eu vou deixar todos esses links aqui embaixo, pessoal, para que a gente poupe tempo aí de vocês. Vocês podem entrar e clicar. E aqui a gente já está na nossa conta, a gente está carregando aqui algumas partes. E a gente vai ver agora como configurar todas essas opções aqui. Então a gente vai aqui no Egoi e a gente vai criar um novo formulário. Se você não tiver configurado nenhuma lista ainda, então você vai ter que criar uma nova lista aqui dentro do Egoi, mas é rapidinho fazer isso. A gente só vai criar um formulário bem básico para a gente poder pegar aí os códigos e colocar lá dentro da nossa captura do site. Vou tirar aqui em cima o nome. Agora é só publicar, deixar com só um e-mail mesmo, a não ser que você queira que o seu visitante coloque aí o nome dele. E agora a gente vai aqui adicionar outra publicação. Vamos em HTML e HTML avançado. Agora a gente vai clicar aqui. E aqui é onde a gente vai pegar todas as informações para completar ali. Vamos começar primeiro pela action. A action é esse pequeno pedacinho aqui, ó. Esse link praticamente. Você vai selecionar e copiar. Vamos entrar lá no site. E vamos colocar aqui a action. Eu vou colocando aqui nesse bloco de notas para facilitar para nós. O ID único da nossa lista, bem aqui, ó. Lista, valor, 1. O valor do cliente, já vamos copiar essa informação que está bem aqui, ó. 8, 7, 7. Melhor copiar, são muitos 7 para mim. O ID do formulário agora, que é esse daqui, Formed 13. Esse valor aqui. O valor do e-mail é esse, o valor do e-mail aqui ou aqui mesmo. Agora a gente vai entrar de novo na nossa página e copiar todas as informações. O ID único da nossa lista era 1, lembra? Aqui depois a gente vai adicionar aí uma página personalizada para agradecer a quem quis se cadastrar no nosso site. Ou também para você ir para uma página onde vai dar instruções para que ela confirme o e-mail. Porque no e-mail marketing é importante que você confirme o e-mail dela, para que não se faça spam. O ID do formulário é 13. O número do cliente. O número do cliente é aquele 8777. Deixa eu ver quantos 7 são. São só 4 7. E ali embaixo aqui a gente vai colocar o e-mail 26, underline 26. Underline. Ah, tem que selecionar uma opção, é claro. Vamos selecionar o Egoi aqui. Agora sim. Então, ficou bem mais bonito agora, aparecendo a caixa pra gente inserir o e-mail e o botão. Agora a gente pode configurar o botão também.
que a gente estava fazendo isso antes. Eu acho que é bom que seja uma cor diferente do tema em si do blog para que chame um pouco mais de atenção. Então eu não vou deixar verde, vou deixar laranja mesmo. Acho que fica bom, laranja. Eu acho que eu vou pôr a seta em branco ou cinza, mais acinzentado. A cor do texto, né, é melhor a gente selecionar aqui para que ela fique mais branca. A cor do texto anti-spam também é bom que fique mais claro de se enxergar. Aplicando, fechando. Pronto, agora ficou muito bonito a nossa página e é o bom que vai se ajustando conforme a gente vai fazendo uso aqui. A gente também pode recolher, colocar para recolher, para enxergar o nosso site melhor. Então agora está configurado a nossa barra promocional do site. A gente só precisa clicar em salvar e publicar. Ótimo, ótimo, ótimo. Agora eu vou fazer rapidamente a mesma coisa, quase a mesma coisa, aqui na barra lateral. Para isso a gente vai vir no caso após a barra lateral, para que depois de tudo isso apareça a caixinha de captura para a gente capturar o e-mail. Aqui eu vou colocar como atualizações também. Então eu vou até utilizar os códigos do mesmo formulário que eu criei aqui. Se você quiser colocar para alguma outra coisa, eu recomendo que você crie aí um outro formulário para você ter aí poder definir métricas diferentes, poder enviar e-mails de acordo com o assunto que for aí no, na caixa de captura. Fica atualizado, bombinha grande. Fica atualizado esse terceiro e-mail abaixo. Assim tá bom. Seu e-mail aqui. Na personalização, não pode ser largura total da página, tem que ser só barra lateral mesmo. Uma posição fixa, isso é importante, porque aí conforme a página vai descendo, né, mesmo que tenha passado tudo isso, a caixa de captura vai acompanhando o leitor, a não ser que ele feche aqui, clique no xizinho. Vou colocar a versão resumida, porque aí quando você entrar num artigo ou outra página do site, ele vai ficar resumidamente assim, tá vendo? Só que agora tem que configurar também outras coisas. Vamos deixar mostrar o botão, assim o usuário se sente aí numa autonomia maior para poder clicar e fechar se ele quiser. Agora é o mesmo esquema do e-mail marketing. No caso, vamos escolher o Gregory. Deixa eu já preencher esse aqui. Acho que era 13. O número do cliente. Identificador do campo de e-mail. Acho que era tudo isso aqui. Como a gente ainda não configurou uma página para agradecer ou dar instruções, então vamos deixar aqui em branco. E aqui tem que copiar aquele link. Aplicar, fechar. Pronto, já ficou bem bonito, bem bacana. E você personaliza as suas cores, tá? Ou aí do jeito que você preferir, tem bastante coisa para explorar aqui. Outro lugar onde você pode adicionar essas capturas é aqui, ó, depois dos artigos, após os artigos. Você adiciona aí uma captura, Epic Capture. Vamos só deixar aplicado aqui, para que você veja como fica. E aí você pode ir editando tudo mais bonitinho, do jeito que você preferir. Você pode colocar aqui alguma coisa, alguma recompensa assim, que motive o seu visitante a colocar o e-mail dele no seu site. Você pode, por exemplo, oferecer um e-book, oferecer alguma dica especial que você não está mostrando em lugar nenhum, que vai ser exclusiva só para quem colocar o e-mail ali. Salvar e publicar, e depois a gente vai fazendo outras edições aqui, construindo o nosso site. Bom, pessoal, essa aula ficou um pouco longa, mas eu acho que valeu muito a pena ter feito, eu gostei bastante. Espero que vocês também gostem dessa aula. Se você tiver alguma dúvida, escreve aqui embaixo, comenta, tudo bem? E eu vou fazer o máximo possível para responder. E muito obrigado por ter ficado comigo até aqui. Se inscreve no canal, curte o vídeo aqui embaixo e compartilha, beleza? Lembrando que eu vou deixar aqui embaixo os links, todos os links para você poder aí acessar, no caso o Egoy, o Épico, para você dar uma olhada se você quiser e tal. Então valeu, valeu muito e até a próxima!